Eu não sei imitar o Fausto Silva, não. Bem, senhores telespectadores, vocês devem estar pensando o que, que o Silvio Santos está fazendo aí na Globo. Bom, o Faustão saiu, ele se aposentou, ele está fazendo pizza na casa dele. Então, agora eu estou de volta na Rede Globo e nós estamos aqui com o programa. Eu não sei se vai ser o Domingão do Patrão, o Domingão do Silvio, mas eu vou pensar. Agora eu fiz umas anotações das mudanças que eles vamos fazer. Ô, louco, meu. Deixa eu ver aqui. Porra, bicho, mas essas letrinhas é muito michuruco. Então, não dá para ler, não dá para entender. Isso aqui não serve para nada. Bom, vou fazer de cabeça. Deixa eu pensar. Eu pensei em trocar aquele quadro do Ding Dong. Ding Dong, Dong Dong, não sei como que é, mas nome em inglês não pega bem. Então eu vou fazer uma coisa diferente, deixa eu pensar. Qual é a música? O Ding Dong vai ser qual é a música? E também os vídeos cacetados, não aguento mais. Eu vou colocar as câmeras escondidas com o Ivo Holanda. Todo mundo gosta de ver Ivo apanhando, é ou não é? Bem, e também está faltando alguma coisa aqui no auditório. Deixa eu pensar, deixa eu pensar. Ah, está faltando os espanadores. Eu vou tentar arrumar alguns espanadores para o meu auditório, colega de trabalho. O Roque, vamos arrumar os pompons, tá bom? A gente já volta, aguardem.